eu sou a professora Camila e hoje nós iremos aprender o som da letrinha G. A letrinha G tem dois sons, G, G, G. O barulhinho é na garganta, como se você estivesse bebendo água. E também, aonde tem essas bolinhas vermelhas, o som é J, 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 como se fosse o liquidificador da mamãe. A grafia correta do G maiúsculo, cursiva, começa de cima para baixo, como se fosse um A maiúsculo e tem um rabinho do gatinho. A letrinha G minúscula é como se fosse um A minúsculo, mas tem um rabinho do gatinho, que é um L de cabeça para baixo. O rabinho fica sempre embaixo da linha. Vamos lá. Quando a letrinha G encontra a vogal, ela fica assim. G, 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 Go, Go, G, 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 Go, Go.